Aparecido? Acorde, Aparecido. Vamos. Vamos, Aparecido, acorde. Vamos. Meu Deus do céu. Diga. Aparecido, acorde. Eu tenho boas notícias para você. Boas notícias? Já sei. O mundo vai acabar em barranco? O mundo acabar em barranco? Aparecido, e pra que você quer que o mundo acabe em barranco? Pra mim morrer encostado. Aparecido, não é nada disso. Eu vim pra te dizer que eu vou te ajudar a arrumar um emprego. Ah, que bom. Puxa, você ficou feliz. Que bom, mas estou surpreso. Mas eu sabia que no fundo você queria trabalhar. Trabalhar? Mas peraí, você vai me ajudar a arrumar um emprego ou trabalho? Aparecido, Deus ajuda quem cedo madruga. Se fosse assim, os padeiros que levantam 5 horas da manhã pra trabalhar tava tudo rico. Mas é verdade, Aparecido. Essa semana mesmo, um padeiro que levantou às 5 horas da manhã para ir trabalhar achou R$50 no chão. Viu como acordar cedo faz bem? Faz nada. O cara que perdeu R$50 com certeza também acordou cedo e antes do padeiro. Tá bom, Aparecido, mas eu estou determinado a ajudar você a arrumar um emprego para você sair dessa mesmice. Tá bom, mas eu já digo que não dá para mim trabalhar. Está bem, vamos lá. O que você acha de ser auxiliar de cirurgia? O salário é muito bom, mas tem que ter PhD. Viu? Eu não tenho. Que tal o professor, então? Para ser professor, você só precisa de curso superior. Eu não tenho. Está bem. Que tal policial? Para ser policial, você precisa apenas do segundo grau completo. Eu não tenho. Puxa, mas você também não tem nada, hein? Viu? Eu falei, não dá para mim trabalhar. Já sei, motorista. Aqui na cidade está precisando de motorista de caminhão de lixo e não precisa nem o segundo grau. Eu não tenho carteira de habilitação. Também não dá. Aparecido, com as suas poucas qualificações, só tem um cargo aqui na cidade que serviria para você e que paga muito bem, inclusive. Qual? O de prefeito. Mas a cidade já tem prefeito. Eu também já pensei nisso antes. E se eu te arrumar um serviço de assessor do prefeito? Você vai ganhar muito, muito bem, vai ter assistência médica, plano de saúde, plano moradia e mal vai precisar ir trabalhar. No máximo você vai precisar ir lá uma vez por mês para receber o seu pagamento. Mas eu ainda vou ter que ir lá uma vez por mês na prefeitura? Mas não dá para pedir para alguém trazer meu pagamento aqui? Assim não dá. Aparecido, eu estou determinado a fazer você trabalhar. Ok. Então eu busco o seu pagamento para você. Todo mês eu busco lá na prefeitura e trago aqui para você. Você só vai ter que ir lá praticamente uma vez para assinar os papéis. Ou seja, tecnicamente você vai trabalhar apenas uma vez por ano, uma vez só durante o ano inteiro. E aí, o que você me diz? Vamos trabalhar? Não. E por que não, Aparecido? Porque se eu for trabalhar só uma vez por ano, quando é que eu vou tirar férias? Aparecido.